Criação do estúdio Housemarque, de Super Stardust HD, Outland é um jogo de plataforma que utiliza mecânicas de mudança de cor. O jogo, produzido pela francesa Ubisoft, não esconde sua inspiração em Prince of Persia e Ikaruga, tanto na mecânica de jogo, quanto na dificuldade elevada. O mundo de Outland é feito de plataformas bidimensionais, que se tornam acessíveis conforme você adquire novos poderes e fica mais habilidoso como jogador. Chegar ao fim das fases, dominar novos golpes e a mecânica de cores é apenas o começo do jogo, que, ao melhor estilo Metroidvania, é cheio de áreas secretas para explorar. Obstáculos, elevadores e inimigos em Outland se dividem em duas cores, vermelho e azul. O herói pode mudar de uma cor para outra ao toque de um botão. Quando assume uma das cores, você não é ferido por disparos daquela cor, e as plataformas se tornam tangíveis. Ainda assim, é preciso golpear os inimigos. No começo é difícil, mas após algumas horas, mudar de cor, saltar, golpear e mudar de cor novamente para alcançar uma nova plataforma, tudo em frações de segundo, se tornam atividades naturais. O visual do jogo é simples, com apenas a silhueta do herói e de seus inimigos sobre um belo fundo colorido. A movimentação é fluida, e os efeitos de luz complementam a excelente direção artística de Outland e dão ao jogo uma personalidade única. De certa forma, Outland lembra Limbo, mas com muito mais cores. Apesar da bela direção de arte, do desafio elevado e das inspirações em clássicos dos mais variados, Outland sofre pela falta de personalidade de seu protagonista, não mais do que uma silhueta, que corre e salta em meio ao embaixo das forças, da escuridão e da luz. Até é possível se prender ao jogo após sua conclusão, para explorar áreas inatingíveis e obter 100% de suas conquistas. Mas não é um game que vai se tornar memorável, nem deixará o jogador ansioso por uma continuação. Outland bebe de fontes consagradas. A exploração dos cenários segue a fórmula estabelecida em Metroid e Castlevania. Os saltos milimétricos pelas plataformas vêm de Prince of Persia. E a mecânica de cores é do Ikaruga. Mesmo com tantas referências, o game consegue ser original em sua ambientação, ainda que não explique muita coisa sobre o herói e o mundo de luz e trevas onde vive. Outland.